A crise hídrica, que foi a maior da história dos últimos 85 anos, essa é uma das obras mais importantes para compatibilizar e garantir, como eu disse, o abastecimento de água da região metropolitana. Então a água vai entrar por aqui e mais de 20 mil empregos, né, que estavam correndo risco na zona oeste do Rio de Janeiro agora vão ter mais segurança, né, privilegiando, obviamente, o abastecimento público. E vocês vão ver logo a seguir aonde eu estava. São 14 quilômetros de tubos que estão sendo assentados e nós vamos compatibilizar a garantia, né, do abastecimento público para 9 milhões de pessoas, sem desempregar mais de 20 mil pessoas aqui na zona oeste do Rio de Janeiro. Hoje é um dia de alegria. Tivemos há 2 anos atrás a maior crise hídrica do estado, ameaça concreta de falta d'água na região metropolitana, onde moram mais de 9 milhões de pessoas. E hoje a gente vê concluído, mostra aqui, Luiz, a gente vê concluído essa adutora de 14 quilômetros, né, são 14 quilômetros que vão permitir compatibilizar. Volta para cá e mostra para as pessoas, olha como é que é esse processo. Esses tubos todos vão caindo, né, vão permitir a compatibilização da geração de empregos, porque eu estou aqui em Santa Cruz, né, é um polo importante, né, aqui são gerados mais de 20 mil empregos e havia um conflito muito forte entre abastecimento humano, que é prioridade, sempre será prioridade, e o abastecimento industrial. E essa obra aqui, né, que é financiada toda pela iniciativa privada, né, fruto da ação do gabinete de crise há 2 anos atrás, ela vai permitir muito mais flexibilidade para a SEDAI, né, ter segurança na administração do sistema Guandu e diminuir muito, né, para que a gente nunca mais viva aquela sensação de volume morto, de crise, né, mas isso não significa que nós não devemos cuidar e economizar no uso de água, no nível pessoal, na hora de escovar o dente, na hora de fazer a barba, enfim. São investimentos como esse. Mostra lá, Luiz, eles estão acabando de cobrir, né? Isso vai ser tudo coberto. São 14 quilômetros e são cerca de 92 milhões de investimentos, trabalhando para a segurança hídrica do nosso estado. Um abraço.